Série B do Campeonato Brasileiro. Em Pelotas, o Brasil recebeu o Sampaio Corrêa. Mesmo com todo o apoio da torcida chavante, né, que sempre vai ao campo, não passou de um empate em pleno Bento Freitas. Logo no início, os gaúchos tomaram um susto. De fora da área, dá só uma olhada no que fez o Lucas Sotero, camisa 11 do Sampaio Corrêa. Mas não demorou muito para o Brasil empatar a partida. Depois desse contra-ataque aí, o Ramon, cara a cara com o goleiro, colocou na rede. No Bento Freitas, ficou assim mesmo. Brasil de Pelotas 1, Sampaio Corrêa também 1.